ah, aquele ali é quando a mãe liga na tomada. E aí ele acende a luz. Depois a mãe te mostra. Ele vira uma luz pra mamãe gravar os vídeos da mamãe. Depois eu te mostro, tá? Depois do café da manhã. Eu te mostro como é que funciona. Tem que fazer lavagem, né? Sim, né? Mãe, olha o seu ovo pra ser aqui. Você vai fazer um ovo pra mim aí, na sua panela? É o papai. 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 Mãe. Ai, obrigada. É pra eu comer? Que delícia. Ai, de garfo? Ah, então tem que botar aqui no prato. Tá aqui o meu prato? Deixa eu pegar meu garfo aqui, espetar. Vocês viram aí hoje que a minha rotina começou mais cedo, né? Minha rotina da manhã. É que o Thomas despertou. Ele despertou várias vezes essa noite, inclusive, por conta dos desconfortos que ele tá. E aí, quando eu vi a hora que era, eu pensei, ah, não vale a pena voltar a dormir, porque logo em seguida eu já tenho que acordar. Então eu só ia ficar mais cansada, eu ia iniciar um ciclo de sono que eu não ia finalizar. Então eu pensei, já vou ficar acordada mesmo. E vai ser isso, já vou pra vida. Aí eu fiz as coisas com mais calma, foi bem bom. E tem alguns hábitos que eu preciso retomar, que eu preciso criar, que eu preciso melhorar. E eu tô assim, com várias coisas na minha cabeça acontecendo ao mesmo tempo. Porque, enfim, vocês sabem que eu sou fã, né? De estar sempre me analisando e buscando entender onde eu posso melhorar. É interessante porque eu sou disciplinada pra muitas coisas e pra outras, nem tanto. Eu tenho muita dificuldade com alguns hábitos em manter esses hábitos, em ser constante nesses hábitos, e com outros é uma coisa tão natural que eu já nem penso mais. Tem coisas que vocês pensam que eu sou super disciplinada porque eu faço todos os dias, mas na realidade não, já é tão automático pra mim. Eu precisei de disciplina lá no começo pra fazer tanto essas coisas, tipo treinar todos os dias. Pra mim é algo normal, faz parte da minha vida assim como escovar os dentes. Então não é algo que eu fico pensando sobre. Eu sei que eu vou acordar, eu vou escovar o dente e eu vou treinar. É, tá ali junto, é a mesma coisa pra mim. Só que lá no início, quando eu era uma pessoa sedentária e eu não tinha bons hábitos, eu precisei de muito esforço, muita dedicação pra desenvolver a disciplina pra conseguir desenvolver esse hábito. E a disciplina, gente, é uma habilidade que a gente desenvolve, mas a gente tem que tomar decisão por desenvolver essa habilidade, porque no início, pra tu se tornar uma pessoa disciplinada, uma pessoa que tem hábitos tão automáticos que não precisa mais nem pensar sobre eles, é um processo difícil. Tu precisa abrir mão de coisas, precisa fazer sacrifícios, precisa sair da zona de conforto, e a gente já sabe bem que todo crescimento, tudo que a gente desenvolve e melhora, tá fora da nossa zona de conforto. É onde a gente vai passar por dificuldade, por dor, etc., porque é só assim que a gente tem crescimento. Mas a disciplina não é exclusiva de um grupo de pessoas. Todo mundo pode desenvolver. Alguns terão mais dificuldade, outros mais facilidade, mas tu pode ser uma pessoa disciplinada. Tu precisa tomar a decisão e fazer o que é preciso pra isso. Então, quando tu me diz que não consegue ter disciplina, na verdade, tu tá me dizendo que tu não consegue fazer o que é preciso fazer pra chegar onde tu quer chegar. E muitas pessoas não conseguem fazer isso porque simplesmente não estão dispostas a fazer o que precisa ser feito. A sair da zona de conforto, a fazer os sacrifícios, a enfrentar as dificuldades, a realmente fazer, colocar ali aquele esforço e aquela dedicação que são necessários. E tá tudo bem se tu não quer, mas o que eu quero dizer com tudo isso é, não fica sofrendo por não ter disciplina, se tu sabe o que tem que ser feito, se tu pode fazer o que tem que ser feito, e se tu, por livre e espontânea vontade, tá escolhendo não fazer, simplesmente porque tu não quer sair da zona de conforto, tu quer ficar aí onde é fácil, mesmo que não seja bom pra ti. E falando de mim, por exemplo, eu preciso muito retomar o meu hábito da leitura, é uma coisa que eu falho demais, eu tento, eu começo, e aí largo no meio do caminho. Por quê? Porque eu não tô disposta a abrir mão do meu tempo no celular, que eu gasto muito tempo no meu celular, pra poder ler. Porque ficar no celular é muito mais legal, é muito mais divertido, eu fico vendo os stories, eu assisto vídeo, coisas assim, que é muito mais fácil, muito mais confortável do que ficar lendo um livro, do que ficar pensando, do que ficar raciocinando. E aí eu não consigo ter disciplina com isso, porque eu simplesmente não consigo abrir mão de uma coisa que tá me atrapalhando. Mas agora eu já tomei essa decisão e eu vou voltar a ler e eu vou ler os livros que eu comprei, livros que estão parados, livros que eu quero ler há muito tempo, mas que por essa minha falta de disciplina, falta de tomada de decisão, eu não estava conseguindo ler.
esse garfinho aqui tá pra onde? Olha esse bem pequenininho. Isto. E agora, deixa eu ver aqui, Sara, esse aqui tá pra onde? E para quem tá perguntando sobre eu levar as crianças no oftalmo, sim, gente, é uma necessidade, né? Muito importante levar a criança no oftalmologista. A primeira vez, inclusive, o recomendado é se levar entre 6 meses e 1 ano. Acredito que quanto mais perto dos 6 meses, melhor. O Thomas é que eu demorei muito, porque foi difícil de conseguir agendar com essa oftalmo, porque ela é bem concorrida aqui em Porto Alegre. Mas a Sara foi com 6 meses. Essa foi a terceira vez que a Sara foi? Acho que foi a terceira vez que ela foi. Agora só daqui a 1 ano para ela. Pro Thomas, eu acho que daqui a 1 ano também. Eu não sei como é no SUS, então para quem utiliza, por favor, me conta. Vocês têm acesso a isso também, né, oftalmo pediatra? Como é que é? Porque é muito importante, né? Tem várias questões que podem ser descobertas e quanto antes se descobre, melhor é, mais fácil de tratar e tal. E sejam problemas sérios ou até problemas mais simples, enfim, na média, quanto antes a gente descobre as coisas, melhor, né? Mas aí eu levo as crianças lá. Essa oftalmo é na clínica Olhar Kids, aqui em Porto Alegre. Ela atende plano e particular também. Eu faço as unhas em casa toda semana, a manicure vem até aqui, porque profissionais que atendem em casa salvam a minha vida, já que na minha rotina é mais prático, né, fazer as coisas em casa do que ter que sair. E a gente fez a misturinha que ficou muito linda. Eu amo esmalte clarinho, assim, sabe? Não branco 100% fechado, mas amo. Aí eu vario entre esses tons de branco, 50 tons de branco, e nude. Só que nude tá meio difícil pra mim. Talvez eu tenha encontrado um que eu vou procurar agora pra comprar. Vou até ir à loja. Mas, enfim, aí ficou assim. Minha unha natural. Tá, esse tamanho, formato, enfim. É, essa aqui é a minha unha mesmo. Esse jeito, esse formato aqui não é lixado assim, ela é assim. E eu não faço esmaltação em gel. Eu sei que dura mais. Só que na minha unha, acaba com a minha unha. Ai, Vanessa, mas é profissional. Não importa. A profissional, a técnica pode ser a melhor. Minha unha não tolera a com a função da esmaltação em gel. Então, eu faço toda semana assim. E tá ótimo. E pelo direct que eu recebi, eu percebi que muitas de vocês gostaram da conversa que a gente teve hoje de manhã cedo. E eu confesso pra vocês que pra mim é muito difícil ficar falando nos stories assim, porque eu tenho a impressão de que no mundo que a gente vive hoje, ninguém mais para pra escutar. As pessoas mal leem o que eu escrevo na tela, né? Porque às vezes eu escrevo a informação, o nome do esmalte tá ali na tela. Pois vai ter gente me mandando mensagem perguntando o nome do esmalte, sendo que tá escrito. Então, se as pessoas nem leem, e eu fico pensando, não vão ouvir tudo que eu tô falando, porque pula, né? Mas eu vi que muita gente gostou, que fez diferença pra muita gente, então eu quero ver se eu consigo fazer isso mais com vocês, sabe? Essas minhas reflexões por aqui, e não só no YouTube ou em Reels. Entendi. Tu quer todas essas gramas, mas essa grama aqui tá muito feia, né? O pessoal tem que cuidar melhor dessa grama aqui do condomínio, né, filha? Olha o outro lá. Vai 20 o balanço, cara. Cuidado. O estado. O estado da criança. Meu Deus, como é que eu vou lavar essa roupa depois? Haja Vênus.
Isso não é uma miragem. Tem um bebê no meu quarto quase 11 horas da noite, sim. Olha o meu estado. Tô exausta. Mas eu botei ele pra dormir no horário de sempre. E aí nós recebemos os nossos discipuladores aqui em casa, que é o casal que cuida da gente, né? Da igreja. E aí era 9 e pouco, o Thomas acordou, chorando, berrando muito. E aí fui lá, acalmei, dei mamar, berrou. Assim, ó, não teve que resolver isso. Aí a única coisa que resolveu foi tirar ele do quarto. Agora ele tá aqui, ó, falando, batendo papo, bloqueando aqui dentro do quarto. Eu tô deixando ele gastar energia pra ele retomar o sono e voltar a dormir, porque não tinha jeito, ele não ia voltar a dormir daquele jeito. E ele tá aqui. E tudo que eu queria era dormir, mas agora eu tenho que esperar esse menino se acalmar pra eu poder dormir também, né?